Ora, bom dia pessoal, bem-vindos ao canal Nuco Senenuco para mais um vídeo. E hoje não é um passeio flash, hoje é mesmo uma viagem. Por onde é que o Nuco anda? Estamos aqui em Lanuza, estamos nos Pirineus, ainda penso que estamos na província de Huesca. Ora bem, e vamos começar a nossa aventura hoje. Ontem, basicamente, o dia todo foi para cá chegarmos. Fizemos sensivelmente 900 km, 800 e qualquer coisa, 900 km. De momento tenho 900 já feitos. Não filmei, pá, nem vos disse nada, porque basicamente o que é? Autoestrada, quilómetro. Por isso, realmente a aventura começa hoje. Hoje então é que vamos começar a desfrutar aqui dos Pirineus. Pá, e deixem-se estar por aí, que vou-vos dando aqui um... vou mostrando, não é? Vou-vos dando imagens e vou-vos mostrando o que é que temos aqui. Nós agora vamos fazer aqui a passagem aqui um bocadinho mais por dentro aqui, aqui da aldeia de Lanuza, para vocês terem então aqui uma ideia. Super pitoresco, lindíssimo, ainda agora começámos e já estamos deslumbrados. Imaginem quando formos por aí fora. Muito fixe. Pirineus 2022. Vamos realmente então a ver o que nos proporciona. É a primeira vez que faço os Pirineus. Não é a primeira vez talvez que tenha passado num ou outro sítio, mas realmente fazer esta viagem épica é a primeira vez. Por isso, malta, vão ficando por aí, a gente vai falando, vou-vos mostrando aqui as imagens que temos ao nosso redor. Até já! Vocês sabem, meus amigos, on est déjà en France. Ah, pois é! Estamos internacionais. Estamos aqui no Col du Portalet. Acho que é assim que se diz. Que top! Olhem para esta imensidão. É, oui! E não é déjà en France. Que grande view! Para nós, mas nada. Basicamente, aqui pelos Pirineus, o que é que a gente vai fazer? Isto não será spots em si, não é? É lógico que nós temos uns spots marcados, não é? Mas basicamente aqui os Pirineus será então mais as próprias passagens que a gente faz pelos lugares, não é? Nós temos assinalado estradas realmente onde nós queremos ir, e depois vamos aproveitar tudo o que ela nos mostra ao seu redor, que é isso que nós estamos a ver. Por isso, vai ser um bocadinho diferente do que vocês estão habituados com os spots e isso tudo, mas vamos fazendo aqui uma coisa engraçada. Vou tentar fazer um videozinho prazeroso para vocês também terem uma ideia e também usufruir, que é realmente isso que nós fazemos. É qualquer coisa. É como eu vos digo, meninos, a gente esquece basicamente aqueles quilómetros de autoestrada, calor. Pá, chegámos aqui, ainda se vê neve nos cumes, temperatura 16 graus, ontem rolámos com o céu todo encoberto, mesmo a ameaçar a chuva. Tínhamos chuva para hoje, não sabemos se ainda não vamos apanhar, mas dava alguma chuva. Nós vamos também passar por Lourdes, e então dava um bocadinho de chuva para essa banda. Mas isto é quase ao estilo Picos da Europa. É trazer o fatinho de chuva, porque a qualquer momento isto muda e vem uma chuvada, e a seguir vem um sol outra vez. Já sabem. Por isso, malta, vamos ficando aí com as imagens. Vou dando aqui uns updates e já falamos. Até já. Grandes pistolas! Ui, pois não há mais a assumir. Eu não vou ter espaço que chegue para tanta coisa. Vamos lá, meus meninos. É isso, é, sabe? O nome de la zona ici é Val de Ossa. On est dans le Val de Ossa. Dá-me para essas coisas agora. Eu acho que vocês vão ter que maturar agora a falar. A falar francês.
bem giro. Dá vontade de parar em todos os cantinhos, tirar mais uma foto, mais uma foto, mais um vídeo. Mas é, meus meninos, foi como eu vos disse, o tempo muda a qualquer momento. Agora estamos a rolar, não está frio, estão 16 graus, está tranquilo, só que como estamos também metido entre a montanha, então fica um bocadinho mais escuro, mas para cima, temos nevoeiro, mas que nos interessa para cima, interessa-nos é realmente olhar-me para esta estrada, que top, que qualquer coisa, muito fixe, muito fixe. Entrou no... A maneira. E temos muito para andar. Acho que o segundo dia hoje é um total de 300 e tal quilómetros. Vai ser mais ou menos aí 300 e tal hoje, amanhã se calhar vai ser menos um bocadinho, mas vai ser dentro disto. E 300 e tal quilómetros em montanha é bastante, por isso temos... temos que andar da perna. Que é muito engraçado estas águas, full maneiro. Ora bem, vamos falar se calhar um bocadinho aqui. Epá, a nível de gastos é um bocadinho, não é? É forte. Eu costumo dizer, é forte. Ora bem, eu ontem atestei 3 vezes o depósito. É mais ou menos 900 km, atestei 3 vezes. Só que foi baixando, não é? O depósito mais caro foi em... Foi em Portugal, foi 55€. Depois eles em Espanha têm aqueles 30 cêntimos de desconto, que é top. É altamente. Só isso é muito fixe, porque vocês vão meter gota, não é? Olham e pá, está caro. Mas depois no fim têm o desconto. E eu cada vez que atestava o depósito, então acabava até por poupar aos 5€ e tal. É muito bom. Aqui em França, pelo que eu vi na estação de serviço que nós tivemos parados, ainda está mais barato que em Espanha. Agora não sei se é aqui, se é aplicado algum tipo de desconto, porque nós ainda não precisámos de meter gasolina cá, mas depois entretanto irei ver e dou um feedback. Por isso eu acho que o maior gasto é mesmo o primeiro dia para chegarmos cá, não é? Porque são cerca de 900 km. Depois o hotel, pá, relativamente barato, 65€, o normal, pá, com as acomodações normais. Ai, grandes vistolas. Já estamos aqui, vou levantar. Pois, vocês dizem, não vi nada, só vi no voeiro. Pois é, malta, faz parte. Estamos aqui à frente do hotel Davisk. Aqui é o Col Davisk, isto é bem conhecido. Se calhar vocês aqui não conseguem ver por causa do nevoeiro. É um marco também por onde se vê... End de malta pela web fora a tirarem fotos por aqui, e é mesmo giro aqui isto tudo. Só que o nevoeiro fez com que isto, não é? Por isso, Route Barré, quer dizer que a estrada está cortada, e eles devem estar então à espera que a neblina levante mais um bocadinho, porque acaba por ficar mais perigoso para a malta rolar assim. Nós vamos ver o que vamos fazer, se vamos para trás e arranjar outra rota, se vamos aguardar, vamos ver, vamos vendo. Já vos meto ao corrente, não vale a pena eu vos tentar mostrar nada, porque, como vocês podem ver, nestume, faz parte. Vá lá, malta, até já. Agora, estamos a chegar aqui a Lourdes, mais ou menos 3 minutos, 1.9 km, e já vos mostro, não é? Vamos lá. Este é o santuário, estamos a vê-lo da parte de trás. Realmente, o que realmente impacta muito mais é ali a parte da frente. Ali é que a entrada, devemos ter a entrada principal, lá no do outro lado. Muito fixe. Pois é, malta, pontinho de passagem. Vamos ver então se conseguimos fazer aqui umas imagens e realmente já falamos. Thank you.
mais um spot visitado aqui em Nossa Senhora de Lourdes. Pronto, fiz poucas imagens, um dronezinho bem lá em cima para não incomodar ninguém, mas deu realmente para ver a panorâmica do sítio, que é do monumento em si, que realmente é fantástico. Nós fomos lá, tirámos umas fotos, estivemos a ver também por dentro e tal, pá, tudo muito giro, sem sombra de dúvida. Vamos continuar então aqui o nosso passeio pelos Pirineus. Tivemos aqui também almoçar, vamos continuar a nossa viagem, temos mais uma hora e tal para o nosso próximo spot, que acho que é o Col de Tomalete, ou lá, Tomamolete, ou algo assim do género. Por isso, malta, vamos embora e vamos rolar e já falamos. Então, gostaram? Ah, íamos assim a passar e eu já estava a olhar ali para aquele castelinho ali e disse, não, vou ter que parar. Vou ter que parar e vou ter que mandar lá o Nano Drone a fazer uma pequena pesquisa. Que top, que sítio fantástico. Aliás, tudo. Col de Tourmalette. C'est ça. Pois é, malta, então Col de Tourmalette, ou dos moletes, vocês podem ver quanto maior mesmo a altitude, mesmo cá em cima, realmente está este nevoeiro à maneira, mas pelo menos a estrada a gente consegue ver bem, por isso está-se bem. Pois é, malta, é isto. Vamos começar agora a descer e então depois, à medida que a gente for descendo, então vai começar a ficar melhor. Pois é, malta, saímos então aqui do Col do Aspin, agora vamos em direção ao hotel. Temos 53 minutos, 44 km. Pois é, pessoal, pausazinha para o café, aproveitei, levantei o pássarozinho, só para darmos aqui uma vistinha de olhos a esta vila bem catita. Agora então, viemos lá de cima, pá, vocês, pá, deu para fazer algumas imagens, mas mesmo lá nos cumes, teríamos vistas fabulosas, então fica um bocado aqui por causa do nevoeiro cerrado que por lá se sente, mas é o que é, mas realmente nós estamos bem satisfeitos. Temos agora então 39 minutos, são 33 km até o hotel, por isso, se eu entretanto não vos disser mais alguma coisa, de caminho para vocês, amanhã para nós, falamos para mais um dia de Pirineus. Até já, malta! Bom dia, pessoal! Nuco Zé Nuco, continuação então, para vocês foi mesmo aqui uma passagem rápida, para nós já passou então uma noite, estamos aqui no Celeste Hotel,
Entretanto, chegámos, acomodámos-nos, deixámos as nossas coisas, fomos jantar, viemos, passámos uma noite tranquila. Agora já tomámos o petit déjeuner, já estamos aqui de barriga bem acolchoada, com uns croissants, um pãozinho, um mel, cafezinho, tudo a que temos direito. Vamos então partir para então o terceiro dia de Pirineus, será basicamente em aventura dois dias. O primeiro, como vocês sabem, é realmente cá chegar. Temos sensivelmente 200 e tal ou 300 km para hoje, passar aí por uns sitinhos bem giros, como dá realmente para antever isso. Por isso, malta, vamos arrancar, vamos agora passar aí no Lidl, que temos para cá um Lidl, fazer umas comprinhas, para termos aí o tachinho para durante o dia, e vamos continuar a aventura. Por isso, deixem-se estar por aí, já falamos, até já, malta. Oh, regardez, c'est magnifique! Ainda não estão fartos de levar comigo aqui a cantar em francês? Posso dizer muito mais, apenas olhar e deslumbrar. Pois é, malta, este sítio aqui é relativamente perigoso. Porquê? Apenas por causa das pedras que vão se amontoando pelo caminho. A estrada em si é espetacular, as vistas são altamente, temos aqui o rio a correr ao lado, já passámos por cascatas, olhem só para esta vista, parece que, nem sei, só que temos de ter algum cuidado por causa então das pedras que se vão amontoando pelo caminho. De resto, é usufruir. Prendinhas na estrada não faltam, pedras e prendinhas. Vamos fazer umas imagens, meus meninos, até já. Malta, que sítio espetacular! Ah, que grandes vistolas! Isto sim, realmente valeu a pena virmos até cá em cima. Ainda ficámos na dúvida, pelo menos eu fiquei há pouco, mas agora tirei todas as minhas dúvidas. E olha ali, uma cascata. Dá um bocado quando chegámos, estava aqui um nevoeiro mais cerrado, mas que coisa linda! Vamos embora, vamos seguir para um próximo poiso ou uma próxima estrada. Vamos lá descer novamente aqui, esta serrinha à maneira. Até já, malta.
Pois é, malta, acabámos então de almoçar. Ainda fiz aqui umas pequenas imagens antes que o tacho estivesse pronto. O que é que nós vamos fazer agora? Vamos arrancar, não é? Vamos passar aqui o túnel d'Aragonais. É um túnel que tem sensivelmente 3 km. Deste lado estamos em França e basicamente do outro lado estaremos já em Espanha. Por isso, vamos continuar aqui a nossa super viagem com estas vistas fabulosas. Está a ser realmente, verdadeiramente épico. Por isso, malta, vamos lá. Já falamos mais um bocadinho mais à frente. Até já. Aí estamos nós, então, como eu disse, Espanha. Grande túnel. Agora, siga a viagem. Pois é, malta, passámos então de 12 graus para 29 graus. Muito bom. Foi só então atravessarmos o túnel, entrarmos em Espanha e o termómetro começou a subir, menino. Já estamos aqui carregadinhos de calor, mas com os ossos bem quentinhos. Muito fixe, continuamos. Não vale a pena eu estar sempre a repetir-me ou sempre a dizer-vos, seja o que for. Eu acho que as próprias imagens aqui vão falar por tudo. Não tenho palavras que consigam transmitir aquilo que eu estou a ver. Por isso, apenas vos mostro e tento não vos chatear muito. Muito bom. Pois é, malta, mais um lugarzinho impecável. Vocês viram estas imagens? Não, até já nem falo nas imagens de drone, falo mesmo das imagens deste caminho. Que espetáculo! Vamos continuar a viagem. Fizemos só aqui uma pequena paragem. Eu levantei aqui o drone aqui no meio das pedras só para avistar o que é que tínhamos por ali. Vamos continuar. Até já, malta, até já. Thank you.
malta, mais uma pequena paragem por uma capela no meio do nada, bem giro. Já estamos então a entrar aqui no Parque Nacional de Ordesa e Monte Perdido. Isto agora por aí fora, como vocês podem ver ali no quadro, não faltam spots, não faltam sítios, entre coisas. Vamos por aí fora porque nós estamos a usufruir mesmo em grande. Neno! Estamos nós aqui nos Pirineus Aragoneses, ou Pirineus Espanhóis, como queiram chamar. Olhem só para isto, maneno. Tenho mesmo que levantar a cabeça para cima. Temos mais então uma paragem, ou mais um ponto de passagem, e depois hotelzinho. E está feito mais um dia. A maneira, vamos lá. Pois é, malta, vamos sair aqui do castelo de Ansa, acho que é assim que se pronuncia, se não for não faz mal, também é igual, o que nos importa a nós é que isto realmente é muito giro. Vocês viram aí com as imagens, a nível do castelo em si, já pouca coisa temos aí a estrutura circundante, mas realmente é a paisagem que temos a apanhar também ali a vila. E depois tudo o que se vê lá mais para a frente, aquele rio ou lago, pá, está espetacular. Muito fixe, mesmo aqui pertinho do hotel, estamos a 4 minutos, 4 minutinhos do hotel, vamos para o hotel. Quando chegar lá ao hotel já vos mostro. Pois é, malta, aqui estamos nós então no hotel e pelos vistos aqui não faltam motas, está ali a Fénix. Vamos ficar aqui no hotel Lancia, qualquer coisa, Lancia. Por isso vai ser aqui que vamos fazer então o nosso descanso, preparar as nossas coisas para amanhã então prosseguirmos a nossa viagem. Por isso, malta, para vocês, como eu digo sempre, é já a seguir, nós vamos recarregar baterias e já falamos. Até amanhã. Ora, muito bom dia. Como estão? Ora bem, para nós realmente a noite passou devagarinho, bastante calor, mas estamos prontinhos, são quase 7 da manhã e estamos prontinhos para rolar, porque hoje o dia vai ser cumprido. 600 e tal quilómetros para o dia 2, vamos então começar a deixar aqui os Pirineus Centrais, que foi o que nós tivemos então a fazer. Realmente, para quem depois me poderá perguntar qual foi a zona. Pirineus Centrais foi o que nós fizemos. Agora vamos arrancar e vamos começar a descer. Vamos começar a descer para cada vez ficar mais próximos de casa. Por isso, vamos lá, malta, fiquem por aí. A gente já vai falando. Até já. Pois é, malta, então onde é que nós estamos? Estamos em Alcazar. Já rolamos sensivelmente uma hora e pico desde da saída do hotel e então, como disse, estamos realmente então a começar a descer mais em direção a casa, mas continuamos ainda aqui por Espanha. Marcámos alguns spots para ver hoje, penso que vamos ter um mirador, um castelo. Vamos ter assim umas coisas interessantes mesmo para acabar a nossa jornada. Depois, são mesmo assim 600 e tal quilómetros que vamos fazer hoje, realmente puxadinho. Assim, quando chegarmos ao hotel no dia seguinte, temos apenas 300 e tal quilómetros até casa. E fica assim feita então a nossa viagem até aos Pirineus. Pirineus Centrais, foi como eu disse, e depois, noutros anos, teremos então a oportunidade de começar a explorar um bocadinho mais. Por isso agora, vamos chegar aqui a Alcazar, acho que temos por aqui um mirador, tentar vermos aqui então a vila, fazer umas pequenas imagens e então depois prosseguir então a viagem. Vá lá, malta, até já! We'll be right back.
minutinhos, 4 ponto tal quilómetros de Loire, do Castelinho. Ah, pois, isto vai ser bem à maneira, vai ser bem giro. Ah, pois é, que ganho desvios. Vamos agora então ao Castelinho, fazer umas imagens, parece-me que vão ser à maneira. Ora bem, o que é que vocês têm que fazer aqui no castelo? Se cá vierem, claro. Estacionar por aqui e descer ali por uma rua que tem ali ao lado, que vai logo ter ao castelo, a meia dúzia de metros, não é nada demais. Por isso é o que nós vamos fazer agora, estacionar e vamos visitar o castelo. E eu já vos deixo aí, já sabem, as imagens do Nano Drone. Vamos lá, malta, até já. Pois é, malta, escumalaça aqui o castelinho. Que tal? Gostaram? Eu adorei. 6 eurinhos para entrarem. Mas se quiserem gastar mais alguma coisa aí num imãzito, quanto gastaste no imã? 3 euros. 3 euros? Prontos. 6 euros para entrar, 3 euros para o imã. Pá, olha, deixam aí 10 paus que é um mimo. Por isso está bem fixe. Vamos lá. Que ganho desvios, top, qualquer coisa. Vamos ver aqui quantos quilómetros é que temos no total. Não temos muito, estamos com 1567 quilómetros desde que saímos de casa. Ora bem, hoje vamos fechar mais 500, vamos bater nos 2000, depois regresso a casa. Ah, vamos bater aí nos 2500 quilómetros desde segunda-feira. Muito bom, muito bom. Pá, basicamente Pirineus foram 2 dias, não é? Que hoje é o terceiro, ou melhor, é o quarto dia, mas como vocês sabem, vou-me repetir, primeiro dia e último dia é viagens. Imaginemos, segunda e sexta é para a viagem. Ficámos com terça, quarta e quinta. Terça e quarta fizemos mesmo os Pirineus Centrais. Hoje estamos a descer, não é? Estamos a descer e fomos visitando alguns pontos de interesse que já queríamos ver, então aproveitámos que andámos aqui perto e vamos verificando isso. Muito bom, para o ano há mais, para o ano provavelmente já não será os Pirineus Centrais, mas iremos mais ou para um lado ou para o outro, tentando fazer para chegar aqui daqui a 2 anos, termos então a visita aos Pirineus completo. É isso, malta, então vamos lá. 1 hora e 42 minutos, 96 km para o próximo ponto de interesse ou ponto de passagem. Já sabem, estas viagens é quase tudo spot. Vamos lá, até já. Pois é, malta, mesmo aqui a chegar aqui então ao último spot do dia. O último spot do dia será então o castelo de Penafiel. E vocês dizem, Penafiel, Nux, já cá estás no Porto? Não, Penafiel, mas Penafiel de Espanha. É o nosso último spot. A seguir iremos para o hotel para ficar a pernoitar. Ora bem, para aquilo que nós estivemos a ver, o castelo está em obras, por isso, e esta hora também não está aberto, o que é que nós vamos fazer? Vamos ficar por aqui, vamos estacionar por aqui e vamos fazer aqui as imagens. Vamos mandar daqui o Nano Drone. Vamos dar uma vistinha de olhos a este castelo, que eu acho que vale a pena. Por isso, malta, até já!
Pois é, malta, então o nosso último spot do dia aqui, o Castelo de Penafiel, não é? Que é ainda castelão, meu. Parece um barco, parece um navio, mesmo qualquer coisa descomunal. Por isso, nós vamos agora arrancar, não é? Daqui, deste último spot, vamos então para o hotel. A malta que está aqui já toda a preparar-se, vou-vos dizer quanto tempo temos. 46 minutos, 67 km até ao hotel e pá, vamos fazer então o fecho do vídeo por aqui mesmo, aqui pelo Castelo de Penafiel, porque o dia da manhã foi como eu expliquei, primeiro e último dia é relativamente para viagens. Por isso, vamos nos despedir aqui do Pedro. Obrigado, Pedro, por nos teres acompanhado nesta aventura. Temos aqui o nosso Freddy. Obrigado, Freddy, por teres acompanhado nesta aventura. Paulinha, obrigado. O nosso Diogo, que é o único que não está equipado, é sempre mesmo atrasado, foi o todo. Aqui a minha menina, um abracinho. Tenho que ir ali ter com a Cláudia, que ela foi estar mais longe. Claudinha, obrigado. Esta nossa aventura, abracinho. Por isso, malta, despedimos-nos assim. Pirineus 2022. Pirineus Centrais, não é? Por isso, pá, agradeço ali também, em especial mais uma vez ali ao Fred, porque a logística foi basicamente toda com ele. Partilhámos ideias, eu dei-lhe as minhas rotas, ele pegou num outro spot, fez a rotinha dele, foi 5 estrelas, como vocês vão ver aí no vídeo. Por isso, malta, um grande abraço, até um próximo vídeo, fomos!